E aí, família, tudo bom? Picolé de chuchu Landa vendendo quase o dobro da asa de frango XRE 300. Isso foi em setembro de 2020, pessoal. Um arco pro picolé de chuchu, que até então continuava dando pau, porrada nas vendas, claro, com a Lander em cima da XRE, que desde junho a Yamaha continuava vendendo mais Lander do que XRE. Mas agora em setembro de 2020, de acordo com a Fenabrave, a Lander vendeu quase o dobro. E o mais impressionante, os números da Lander, de venda da Lander, eles se equivalem ao número somado da XRE 300 e da XRE 190. Então esses dois números somados dão um número de vendas da Lander em setembro de 2020. Isso é impressionante. Mas tem um motivo para isso. Alguns motivos, na realidade. Não é um motivo, mas são alguns motivos e as variáveis. E claro, isso se deve à crise que a gente teve, né? Com o Coronga. E principalmente pela falta de posicionamento da Honda. A Honda não está entregando motos. Está em falta. A Honda deu uma segurada na produção, isso estratégico. De início, claro, tanto a Honda quanto a Yamaha pararam a sua produção. Tiveram que parar a produção da fábrica devido à situação pandêmica. Mas logo depois, acho que ficaram um mês ou dois parados, sem produção. Isso afeta, com certeza. Mas logo depois houve a decisão estratégica de diminuir a produção para aumentar a demanda e assim aumentar os preços. E aí é uma estratégia. E galera, isso é um pensamento meu. Não quer dizer que é a verdade absoluta. É um pensamento meu, é uma teoria minha e que tem muito fundamento. Muitos dizem que, alguns dizem que eu tô viajando, né? Tá certo. Mas é um pensamento meu e eu tenho o livre pensamento e a liberdade de expressão de poder dizer isso aqui. E cada um tira suas próprias conclusões. Mas sim, acho que foi um movimento mais do que pensado, calculado da indústria, de diminuir a produção para aumentar a demanda e assim aumentar os valores. Claro que o dólar tem peso, né? O aumento do dólar tem muito peso, mas não é só isso, né? Não é só isso. E a Yamaha, ela soube se posicionar logo depois da crise, colocando um preço. Não aumentou tanto assim a Lander, né? A Lander estava sendo vendida na época, no ano de 2019, eu acho que era por 17 mil ou 18 mil reais, isso. E hoje você encontra, isso eu tô falando valor de concessionária, tá? Valor final, eu não tô falando preço sugerido de site. Mas você encontrava em algumas concessionárias 18 mil reais, 19, no máximo. Hoje a Lander você encontra em muitas concessionárias o valor entre 18 e 20 mil reais. Aqui em Salvador a prática é de 19.990, 20 mil reais na Picolé de Chuchulândia aqui em Salvador. Digo isso porque eu estava lá no mês de agosto, ou foi julho, que eu fui com Barbosa, não me lembro se foi agosto ou julho, mas eu estava lá, inclusive antes de comprar essa moto aqui, eu estava avaliando a compra da Lander, e fui lá para avaliar, fazer cotação, taxa de juros de 1,78, absurdo. Mesmo assim, a Yamaha soube se posicionar, soube colocar um valor aí, aumentando o valor, mas não de forma absurda. Lembrando, pessoal, a XRE, ela é vendida a 23 mil reais em alguns lugares. Aqui em Salvador, eu acho que ela está sendo praticada a 23 mil. Isso eu estou falando com frete incluso. A Lander, dependendo da situação, ela vai a 21 mil com frete incluso. É muito caro, galera.
Então a Lander acaba se posicionando melhor no mercado. A XRE é uma boa moto com um motor sensível. Mesmo assim, o conjunto ciclístico é superior ao da Lander, sendo que você tem aí uma garantia, uma rede autorizada Honda gigantesca e todo o blá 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 que vocês conhecem de argumentação a favor da Honda, asa de frango. Mas a Lander continua sendo uma moto bruta, confiável, inclusive a mais confiável do mercado quando se fala em robustez e durabilidade. A Lander é sem dúvida, esse motor 250 da Yamaha é um motor muito robusto, é um motor muito confiável. É um motor que vira aí 200 mil quilômetros, quando bem cuidado, facilmente, sem nenhum sacrifício. Se você cuida dessa moto, troca, faz troca de óleo, faz as manutenções preventivas, esse motor vira 200 mil fácil, sem muito sacrifício. Enquanto o motor da XRE, esses motores 300 da Honda, ou motor 300, ele é um motor mais sensível, você tem que tomar muito mais cuidado para que ele chegue aos 100 mil. Não falo mesmo do motor 190, que eu elogio bastante, mas a XRE 190, que é uma moto excelente, tá? Aí eu falo excelente mesmo, mas é uma moto que é muito mal posicionada no mercado em relação ao valor, ela é muito cara. Ela, você adiciona mais um pouco, você pega a Lander. Então muitos que fazem a pesquisa, e isso aí eu bato palma para você, você consumidor, você tá pesquisando, você que pesquisa muito, exaustivamente antes de fechar negócio, você pensou muito, você avaliou, e graças a esse consumo consciente que eu tanto falo aqui no canal, o consumidor brasileiro está comprando mais Lander. Eu acho que é um bom passo e é um bom termômetro. Essa é a palavra, é um bom termômetro. Termômetro. A venda é quase a dobro, né? Quase em dobro da XRE, e somado a XRE 300 e 190, você tem hoje os números de venda de Lander, de acordo com a Fenabrave. Isso é a prova de que o brasileiro cada vez mais vem se informando, tendo consumo consciente, fazendo aquelas três perguntas básicas. Eu preciso? Eu posso pagar? Eu preciso desse serviço ou produto agora? Você fazendo essas três perguntas, se você tiver uma negativa somente, não compre. Eu preciso desse produto ou serviço? Eu tenho dinheiro para pagar esse produto ou serviço? Eu preciso desse produto ou serviço agora? Fazendo essas três perguntas e qualquer uma delas sendo negativa, não compre. Faz o teste aí. Você pode comprar qualquer coisa, serviço ou produto. Faz aí o teste que você vai ver que funciona. Então muitos brasileiros, eles estão, assim como tem muito brasileiro fazendo cagada, comprando sem razão, fazendo a compra desnecessária, desenfreada, pagando preço pandêmico. Tem muito brasileiro também que está tendo consumo consciente. E aí, galera, quando eu levanto a bandeira aqui da gente praticar o consumo consciente, eu não estou levantando a bandeira do boicote. Boicote é estupidez, galera. E sim, aplaudo a compra da Lander, porque por muitos anos a XRE foi a moto mais vendida da categoria. E agora acabou isso. Eu espero que se mantenha. Eu espero que o picolé de chuchu mude realmente, mude sua posição, queira realmente abocanhar o mercado, principalmente o mercado das trail, que é um bom mercado, é um mercado que vende muito, e que eles gostem desse sabor, esse sabor de vencer. Porque se eles gostarem desse sabor, eles vão querer abraçar aí também o segmento das street, né, que é o segmento das 160, na Honda, que hoje é líder de mercado de longe. Hoje a Honda detém aí 80%, ainda 80% do mercado, e a Yamaha fica aí variando entre 10% e 15% do mercado. É muita coisa, galera, 80% do mercado. Em lugar nenhum no mundo a Honda vende tanto assim, é tão hegemônica. Não existe lugar no planeta, a não ser no Brasil, que a Honda é tão hegemônica, que ela abocanha tanto assim o mercado. Isso não é bom, galera. Não é bom. Se você
é como é doce de asa de frango, não tem problema, você pode gostar da marca, você pode curtir demais, você pode ser um apaixonado, mas você tem que ter o senso de que isso não é bom, não, isso não faz oxigenar o mercado. Uma marca detendo 80% do mercado, não tem como ter coisa boa nisso aí. A Honda continua mandando no mercado, mandando e desmandando, comandando os preços. E aí quando a gente vê uma binária vendendo o dobro de moto de um segmento, a gente tem que bater palma, eu tenho que fazer um vídeo, eu tenho que falar isso pra vocês. E eu acho que isso é um ponto positivo pro nosso mercado, principalmente para você, consumidor. Bato palmas para você que agora tá fazendo a compra consciente de uma moto que vale muito a pena. E que eu espero que vocês enxerguem outras motos, outras marcas, tenham senso crítico e não comprem Honda enquanto a Honda continuar fazendo isso. E eu tô falando em relação a motos de baixa cilindrada. Não comprem Honda. Não, a não ser que você tenha um desconto muito bom, ou que você tenha aí um preço praticado muito bom. Você conseguindo isso, beleza, show de bola. Mas não conseguindo, compra concorrência. Esse é o meu pensamento. Não é boicote, mas é consumo consciente. Tá bom? Beijo pra vocês, eu quero saber o que vocês pensam. Sempre eu quero saber o que vocês pensam. Coloca aí no comentário o que vocês acham desse dobro aí em vendas da Lander comparado à XRE 300. Pra vocês, vocês têm a mesma visão que eu tenho? Vocês têm essa mesma leitura do mercado que eu tenho? Coloca aí no comentário, eu faço questão de ler. Eu leio todos os comentários. Eu não consigo responder todos, mas eu leio todos. E eu quero muito saber o que vocês pensam, tá bom? Por favor, se você gosta do meu trabalho, se eu já te ajudei em algum momento e você tem condição de me ajudar, seja apoiador do canal. Acesse o link que está aqui na descrição, apoia.se/Chico Sepúlveda. Tem um link aqui na descrição. E com esse link você vai se tornar apoiador, vai ganhar camisetas de cada, uma camiseta de cada coleção que eu lançar, vai ganhar adesivo e vai ser um apoiador do canal e vai me ajudar bastante para continuar a fazer esse conteúdo e principalmente a fazer as viagens que eu quero viajar aí para sua cidade, fazer matéria contigo pessoalmente. Eu quero fazer uma viagem por mês e visitar alguns inscritos e para isso eu preciso que você se torne apoiador do canal. Também eu quero pedir que você apoie aí a causa da Laurinha, salvealaurinha.com.br. Pessoal, quem puder também participar da vaquinha que era para pagar essa moto e eu converti para Laurinha. Então, ao invés de pagar essa moto, toda a grana arrecadada vai para Laurinha até o dia 30 de dezembro. Então não é mais para pagar essa moto, sim, a gente vai doar para Laurinha. A gente já conseguiu arrecadar mais de 5 mil reais, galera. Eu tô muito feliz. Então até o dia 30 de dezembro eu vou fazer a transferência para a conta da Laurinha. Dessa vaquinha aqui, que era pra ir uma bomba, pra mal acabada. E agora vai pra Laurinha. Então se você quiser também colaborar, fazer parte dessa vaquinha, aqui na descrição do vídeo tem. Mas se você quiser também doar diretamente pra Laurinha, todo mês, toda semana, o valor que você puder, vai lá no salvealaurinha.com.br. A Laurinha tem uma doença degenerativa, que é a AME, atrofia muscular espinhal, e ela tá correndo contra o tempo, porque ela precisa tomar um medicamento mais caro do mundo, que é a Zolgensma. E a gente está tentando arrecadar 12 milhões de reais. Tá bom? Beijo para vocês, não esquece de dar o joinha. Por favor, dá o joinha, vale a pena, tá? Porque você vai deixar esse canal mais relevante. E se você já é inscrito no canal, toca nesse maldito sininho aí para esse desgraçado desse robô do YouTube dar relevância para essa josta desse canal, tá bom? Dá uma olhada se você continua inscrito, porque muitos estão... O YouTube tá tirando a inscrição de muitos de vocês. Beijo e até amanhã.